E fala aí, rapaziada, eu sou o Tiz e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Muita gente fica pedindo pra mim ver a final da Euro de 2016, que foi a primeira vez que Portugal foi campeão da Euro e muita gente fica pedindo pra mim ver. Porém, eu assisti, cara, na época. Eu vi Portugal ser campeão, comemorei junto. Então não tem como eu fazer um react da final porque eu já assisti. Por esse motivo, eu achei um vídeo muito interessante aqui no Facebook. E eu quero ver junto com vocês. Mas antes da gente assistir, não esquece de seguir eu no Instagram, Thiago Leonel Tix, tá na descrição. Segue lá que é muito importante. Postei recentemente lá que eu tomei um strike, então eu tô um pouco com medo ali de postar vídeo no canal. Infelizmente eu tomei um strike no último vídeo, onde eu reagi aos melhores momentos do jogo do Porto contra o Boa Vista. Por esse motivo que não tem como reagir a jogos de Portugal, tá? Porque eu tomo strike. E eu não quero tomar mais strike. Então vamos lá, separei um videozinho aqui do Facebook, da página Eu Apoio Portugal, vou deixar a página aí na descrição. Um vídeo bem interessante onde mostra a reação, as reações, né, do banco de reserva de Portugal, do Cristiano Ronaldo, junto com o técnico, dos minutos finais do jogo da final da Euro de 2016. E eu quero ver junto com vocês a aflição que foi esse momento, né, mano? Porque Portugal nunca tinha ganhado uma Euro, mano. E a seleção de Portugal é muito forte, é muito grande, então merecia ganhar uma Euro. E você imagina o que tá passando na cabeça deles ali no final. Então eu quero ver junto com vocês. Porque às vezes você tá dentro de campo, você sabe que tá importante ali, mas você tá concentrado no jogo. Agora quem tá fora, cara, tá numa aflição total. Então eu quero ver junto com vocês. Então vamos lá, vamos ver. Se você ainda não deixou o like, deixa aí, se inscreve no canal, botãozinho vermelho. E gol! Vamos ver. A torcida já, junto com o jogador. Engraçado que o Cristiano Ronaldo tá parecendo mais técnico que o técnico. Olha lá. Tá xingando o Éder. O legal é que tem também tem a legenda. Não é isso. A aflição, deu dó do Cristiano, mano, na final. Saiu chorando. Imagina a aflição do cara fora ali, não poder fazer nada. Mano, tá parecendo que minha câmera tá sujinha. Deixa eu ver. Não, é assim mesmo. Ó o Éder, olha lá. A cara de desespero do Cristiano Ronaldo, mano. Olha lá, ele tá mostrando. Acho que ele tá mostrando tanto tempo que falta. Acho que tava faltando uns 10 minutos pra acabar aí, mais ou menos, o jogo. A torcida tá cantando, ó. Mano, tá parecendo muito, tipo, que o Cristiano Ronaldo é o treinador do time. Olha lá. Tá. Ele fica junto ali, ó. E só xinga. Olha lá o cara. O Cristiano é muito foda ali. Benfica! Olha. Cara, imagina o que tá passando na cabeça deles, né? Nossa. Ah, o vídeo é curtozinho, acho que tem uns 4 minutos. Mas mostra os 15 minutos finais, alguma coisa assim. Quero ver a hora que acaba o jogo. Olha os caras. Empurrando o técnico. Mano, que foda, que foda. Eu achei esse vídeo muito da hora, mano. Todo mundo, ó, pedindo pra acabar logo. Aí, a cara. Acabou. Mano, que da hora, velho. Que da hora. Eu quis trazer esse vídeo pra vocês, porque provavelmente a galera que é de Portugal já deve ter visto algum vídeo assim. Mas, mano, olha a aflição do banco, né? Tipo, você assistindo por fora. O torcedor sabe como que é. Porque o cara que tá lá dentro do campo, mano, vocês pediram pra eu enviar a final, eu já assisti, né?
Mas o cara que tá dentro do campo, ele não tá tendo noção. Porque ele tá ali, mano. Ele tá concentrado no jogo. Você já jogaram futebol, tipo, na escola? E você tem 10 minutos para jogar e o jogo passa que nem um flash. Porque você tá ali dentro, você tá concentrado, você nem percebe o tempo passar. Agora, quem tá fora, mano, é uma aflição total, velho. E também porque, cara, essa final foi algo emblemático por causa da reação do Cristiano Ronaldo. Eu lembro que começou a vazar um monte de videozinho na época, foto dele junto com o treinador ali, empurrando tudo. Então, assim, cara, essa final vai ficar pra história. E eu resolvi trazer porque muita gente tava pedindo pra mim ver a final e eu sei que é um momento muito marcante pro país. Então, eu resolvi trazer de uma forma diferente. E também porque eu não quero tomar outro strike, né? Tomara que não dê problema esse vídeo, né? Pelo amor de Deus, cara, já tomei um strike ontem. Né? Não dá mais tomar strike. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado de ver junto comigo esse videozinho diferente. Mas espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like, inscrever no botãozinho vermelho. Me siga no Instagram, Thiago Leonel Tix. E até o próximo vídeo. E tchau!